Olá, vamos fazer juntos as 108 repetições do Ho'oponopono direto ao ponto, para te auxiliar a curar memórias e sentimentos que estão promovendo bloqueios na sua vida. Vamos começar? Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Meus ancestrais abençoados,
eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa,
sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Meus ancestrais abençoados, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.